pelo ato institucional, o que me parece, adotado esse caminho, o que nós estamos é com uma aparente ressalva da existência dos vestígios de poderes constitucionais existentes em virtude da Constituição de 24 de janeiro de 1967, é instituindo um processo equivalente a uma própria ditadura, mantê-la. Vi os esforços que foram feitos por Vossa Excelência para não sair dessa legalidade. Eu também confesso, como vice-presidente da República, que realmente, com este ato, nós estamos instituindo uma ditadura. E acho que, se ela é necessária, devemos tomar a responsabilidade de fazer. Sei que a Vossa Excelência repugna, como a mim, e creio que a todos os membros deste Conselho, enveredar pelo caminho da ditadura pura e simples. Mas me parece que claramente é esta que está diante de nós. Eu seria menos cauteloso do que o próprio ministro das Relações Exteriores quando disse que não sabe se o que restou caracterizaria a nossa ordem jurídica como não sendo ditatorial, e eu admitiria que ela é ditatorial. Mas, às favas, senhor presidente, neste momento, todos os escrúpulos de consciência, Estou plenamente de acordo com a proposição que está sendo analisada no Conselho. E, se Vossa Excelência me permitisse, direi mesmo que creio que ela não é suficiente. Se não tomarmos, neste momento, esta medida que está sendo aventada, amanhã vamos apanhar na cara, senhor presidente. Eu confesso que é com verdadeira violência aos meus princípios e ideias que adoto uma medida como essa. Mas adoto porque estou convencido que é do interesse do país, é do interesse nacional, que ponhamos um basta à contra-revolução. Eu vim de Americana para fazer direito. Vim de Casa Branca, vim para São Paulo para trabalhar, estudar. Toda a minha turma de Prudente foi para Curitiba. Mas eu tinha um irmão em São Paulo, que era diretor financeiro do cursinho do Grêmio, junto com o Jacimar. Eu, um interiorano, né, chegando aqui, trabalhava num banco. Aí, ó, por que você não quer vir para cá, né, para trabalhar como secretário? Desisti do banco e vim trabalhar no cursinho do Grêmio. E comecei a ter algum contato, né, com a política estudantil. Pô, dá pra invadir aí, viu? Ah, é. A turma aqui. Tá bom? A beleza era hoje. Tá bom. Hoje vem. Samuel do Fundo. É o Ernesto Rosa Neto lá? Roberto Bernardino, Roberto, Rubens. Cadê o Rubens? O Rubão tá com a mão no pescoço. Ah, o Bernardino. Ah, o Rubão, é. O Rubão, é. O Gandhi. Que tá com a mão no queixo. O Roberto. Sorocaba, Gandhi, Samuel. Quem é que tá na frente do Samuel? Não sei quem. A direita é o Gandhi. Todo o cara de esquerda, todas as organizações de esquerda da época da filosofia, tinha interesse na gráfica. Controlar a gráfica é uma questão estratégica. Isso está numa das razões, obviamente, do acontecimento. Quando eles vieram para a reunião, e nós viemos também para a reunião, a ideia já estava formada. Dificilmente, embora a reunião tinha esse caráter
digamos, de buscar negociação, né? A negociação, a conciliação, mas as coisas estavam decididas. Né? Quando houve essa conflagração, os alunos, claro, tomaram posição. E a grande maioria dos alunos nos acompanhou. O projeto equipe não surge imediatamente, porque tudo isso aconteceu em dezembro. A gente não pensou em mais nada. O que a gente pensou foi em concluir os cursos para que eles pudessem prestar o vestibular. Aí, nesse processo, foi surgindo a ideia, bom, é aqui, nós temos 50, 60 profissionais, o que a gente faz? E aí começa, então, o projeto equipe. E depois que nós saímos e o equipe foi criado, imediatamente no equipe houve o reflexo dessa questão que era, digamos assim, vamos focar no desenvolvimento das atividades educacionais e, do outro lado, tinha essa questão que era, bom, o quanto a instituição deve estar, digamos, focada no objetivo político da luta contra a ditadura, da luta armada e assim por diante. Não é? O cursinho sempre teve, assim, o olho do DOPS em cima do cursinho. Sempre, diversas vezes eles ameaçaram a invadir o cursinho. Sempre foi, assim, um local que o DOPS achava que tinha subversão. Aqui a cópia da relação de elementos do Partido Comunista. Gilson Beigardini Rampazzo, natural de Americana, estado de São Paulo, profissão professor secundário. Declarou já ter sido preso, porém nunca foi processado. Josimar Arcângelo, vice-versa. Atividade comunista. Arquivo geral, nome Joel Rufino dos Santos, prontuário 5597. Iniciado em inquérito policial, junto, sendo que era professor de história no equipe vestibulares, onde formou o grupo com alguns professores e alunos. Usavam o nome falso de Pedro Ivo dos Santos. Ishiro Nagani, ALN, citado nas declarações de... Tinha o nosso endereço no porta-luvas. Os caras lá foram com o endereço. Entraram assim uns, sei eu, negro com um fuzil, metralhadora. Costa aí, filha da puta! Se falha essa, tem essa, olha aquela. Onde tá o tiro? Ah, é a cama dele lá. Sabe onde ele tá? Na puta que pariu, tá no fundo do inferno. Mas aí o trauma maior foi que eu fui preso por causa do episódio do tiro. Ah, o Gerson! Tomamos choque, olha, uma coisa pelado um em cima do outro tomando choque. Um tempo, foi. Você ficou também um mês, ficou junto com o Platão. A gente tinha uma energia muito grande, porque a gente ia mudar o mundo. Eu não ia só mudar o Brasil, né? Nós íamos mudar o mundo. Comprometido com partido político ou não, todos tinham essa mesma coisa, ou seja, de fazer do equipe uma escola transformadora, né? Bom, minha gente, eu quero agradecer a todos e a todas vocês, cujas presenças queridas, amadas, esperadas, estão aqui hoje para comemorar os nossos 50 anos dessa trajetória tão honrada, tão especial, que é do Colégio Equipe.
A gente vai fazer um exercício muito lindo, preparado pelos professores, ver cada lugar, o que será? A gente incorporou alguma coisa daquele lugar para o nosso currículo ou não? E por falar em currículo, a própria palavra quer dizer trajeto e quer dizer transporte. É o que a gente vai fazer hoje. A gente vai se deslocar de uma sede para outra no sentido de verificar, afinal, o que tem do equipe aqui, o que tinha do equipe aqui, o que foi incorporado hoje? A bela formulação, apesar das mudanças, o que permanece. Muito obrigado para todos e bem-vindos ao nosso projeto de campo, Equipe 58. Obrigada, obrigada. Aqui do lado tinha o grande colégio Dez Oazô, que é onde a equipe ficou. Aqui é a faculdade Sede Sapiense, que também era das freiras, e uma casa das freiras aqui no fundo. E tinha a cantina aqui desse lado. Então os meninos da equipe vinham desse lado para o lanche, com seu violãozinho, cabelão comprido, todos felizes. Gostoso lembrar esse tempo. Assim que as freiras deixaram o Desoazô, o casarão aí debaixo foi ocupado pelo cursinho mais talentoso de São Paulo, o Equipe Vestibulares. Por isso, cursar o Equipe é uma das coisas mais excitantes que podem acontecer para você em 1971. Essa era a postura dos locutores nos anos 70, né? Vi var nygifta, lekte tillsammans. Eu cuidava do cinema, ainda no cursinho do Grêmio. Você ia buscar no MUC, ali na Rua do Triunfo, trazia num táxi os rolos. Na Caio Prado, nós fizemos 8 filmes. O filme da freira que ela alude, vocês vão poder ver, não sei com quem está. É de uma freira, é só a história de uma freira, ela, o rosto dela, ela flagra um casal que está se amando no meio do bosque. E ela vai alucinando, vai? Ela vai alucinando, ela acha que Satanás está pulando, está rodeando ela. Não é? E ela está lá. Perdida. Nós chegamos a ter 5 mil alunos no cursinho. Então era uma coisa imensa, né? Existia a possibilidade da gente fazer uma faculdade ou fazer um colégio, porque o cursinho não permitia um desejo de fazer educação, né? Aquele prédio da Caio Prado era tão amplo
que você podia fazer funcionar o colégio junto com o cursinho. E essa convivência era um pouco problemática. O primeiro ano do colégio, na verdade, eu não sei se eu vou ser rude ao dizer isso, mas é a memória afetiva que eu tenho. O pessoal da equipe não sabia muito bem como lidar no primeiro ano. Bom, estão fazendo o colégio pela primeira vez. Como é que vai ser? Então, era uma liberdade total. Por isso, muita gente não assistia aula, eu inclusive. Nós não sabíamos fazer colégio. Nós éramos professores de cursinho. A gente dava aulas de uma hora para classe de 200 alunos. Ninguém questionava a minha palavra nas minhas aulas. Era silêncio mortal. Porque no cursinho você é amigo do aluno, você não é o adversário. A gente não tinha contato com adolescente adolescendo, né? E era muito estranho dar aula para 30 meninos. Então, era difícil. Bom, gente, acho que a gente já começou algumas histórias ali embaixo do equipe, do Desoazô. Pois a ideia é que vocês perguntem o que vocês quiserem. Tem algumas sugestões ali na página 13, se não me engano. Isso. Mas a última, a instrução é, e o que mais você quiser saber, tá certo? Portanto, tá aberto. Espera a câmera chegar em você e o microfone, tá bom? Esse baixinho, mas é mais porque pra você, Remo, também, que pegou o início da equipe como cursinho e também pegou o Fundamental 2, né? De como começar como cursinho contribuiu pra você adaptar pros jovens, mais jovens ainda, os pitoquinhos, né? E então, só queria saber mesmo o que você aprendeu, assim, de como adaptar. O equipe era um cursinho. Cursinho, em linguagem comum, é pau na máquina. Uma apostila, um microfone e 100 jovens atentos. Tínhamos consciência disso, que o nosso papel de professor de cursinho não se adaptaria, não era uma transferência pura e simples. Então, o Josimar contratou uma equipe de educadores da PUC e a gente assistia a seminários, recomendavam leituras, né, os psicólogos da época, Rogers, Summerhill. O equipe já mudou algumas vezes de lugares e foram para lugares muito diferentes, assim, tipo, da Martiniano foi para Pinheiros, foi para Butantã, agora estou em Genópolis. Como é que foi essa mudança e como foi notar essa mudança também em sala de aula com os professores e tudo mais? Eu acho que o grupo de alunos que constitui o equipe tem a ver com uma certa visão, uma certa filosofia de educação, né? Tem um pouco da história da escola, né? Que ela vai passando por muitas correntes educacionais, né? Que vão acontecendo no mundo, né? E ela vai desenvolvendo uma proposta de trabalho que eu acho que ela é muito autoral, é muito própria, né? Fruto de muito debate entre os educadores, os encontros com os alunos e daí para frente, né? Então, eu acho que o que vai acontecendo é que a gente tem que estudar o que aconteceu com a mudança de endereço, com cada endereço, mas o que aconteceu com as mudanças sociais, né? Ô, Juliano, você não quer falar o que você falou na aula para mim? Não, porque ele questionou, ele falou de uma coisa que eu acho legal, que é a questão de muitas vezes ouvir essas histórias deixa um peso, né, para as novas gerações. Tá, então eu vou falar brevemente, assim, o que eu disse na aula. E eu falei que constantemente, assim, os professores e a instituição, a equipe como um todo, tá o tempo inteiro falando para nós como antigamente o equipe fez parte de uma série de transformações que foram muito importantes para definir os dias de hoje, assim. Só que acho que às vezes os dias de hoje, assim, o nosso momento acaba sendo um pouco esquecido, né? E aí a gente se pergunta qual é o nosso lugar em tudo isso, né? Fica meio
uma neblina na frente e aí a gente só consegue olhar pra trás, sabe? E aí, o que vem além disso, né? Aonde que eu vou chegar com essa história da cor? Com a câmera de 16 milímetros saindo pela... Eu falei com aquele mesmo. Subiu porque é bom trabalhador, porque eu não subia sem cinturão naquela viga, naquela altura. Sabe como se chama esse corredor aqui que nós estamos? Nave. A nave é aqueles objetos que a gente pode viajar. Cuidado com esse objetinho. Faz logo o sabá da feiticeira. São Pedro, lembra que tinha? Ele fez uns. Ele fazia sempre os murais ali? O Gil São Pedro fazia uns murais ali, não é? Então, aquele negócio da festa da feira medieval foi ali, né? E ali o teatro, a gente fazia. Aqui acontecia teatro. Tudo. A vida. Ao
O Gil voltava da África e tinha um desejo da plateia que ele cantasse músicas de protesto, que ele falasse da ditadura, enfim. Então é uma discussão antiga e que, na verdade, o Gil já estava numa época em que ele estava trabalhando a coisa do orientalismo, da macrobiótica, já tinha feito retiros espirituais, já tinha, sabe? Então ele estava falando coisas assim com muita sabedoria e as pessoas querendo dele um discurso engajado. Essa coisa da memória, dos shows, dos espetáculos, das aulas, da feira medieval, de tudo Lembra isso. Lembra o Serginho correndo aqui, ó. O quanto que isso era uma referência. O que tem de gente que não estudou na equipe, mas que usava a equipe como um espaço. É verdade, é. Eu lembro assim de vários amigos na faculdade falando assim, mas eu frequentei a equipe, mas não estudaram, mas era um lugar onde muita gente vinha. Para a memória da cidade. É, com certeza. Foi aqui que marcou. Aqui marcou profundamente. Oi, está começando mais um Linha do Tempo e hoje recebo os meus amigos aqui. Ainda chamo de titãs. Não são todos mais titãs, mas são titãs para sempre. Eu tive privilégio de conhecê-los. Na adolescência mesmo, assim, 15, 16, 17 anos. E a gente está falando de um colégio que eu comecei como aluno lá, tinha um teatro, eu pedi para passar filmes, comecei a passar uns filmes, e um dia chegou um cara e falou assim, você não gostaria de começar a fazer alguns shows aqui? Eu falei, gostaria sim. Primeiro comecei com os chamados malditos, então eram Maltner, o Macalé, o Walter Franco, Melodia. Daí a equipe mudou. E quando a equipe mudou, vocês entraram como alunos lá, parte de vocês, 75. Vocês eram de turmas diferentes? Nós éramos desse ano, eu e o Arnaldo. A gente entrou em 75, Brito estudava um ano antes da gente. Eu peguei essa casa antiga aí. Ele chegou a estudar na Caio Prado. Você estudou na Caio Prado? É, estudei. Tinham dois conjuntinhos, um chamava Os Camarões, que era o Nando Reis, o Cal Hambúrguer e tal, e eu fazia um chururu com umas meninas. E aí tinha outro conjunto que chamava Os Mamões. Os Mamões era o Marcelo Fromer com Branco, aí tinha o Arnaldo, enfim, esses meninos todos que fizeram mais sucesso, mas não tinha só eles, entende? Então tinha uma coisa de música com artes plásticas, com desenho, e com dança. Então, assim, não era uma coisa solta, só a música, só o pessoal que fez sucesso. Tinha uma coisa de fato, um movimento. Mas não precisa, você tem que parar, você tem que se conscientizar de que puta que barra que foi pra gente fazer isso, que complicado que foi, que puta produção, e costura tudo, e cola tudo, e tem o desgaste, sabe? E o... Quem é que segura isso? Sabe? Aí sai tudo e vai, tipo, viva, viva, não é só viva, viva. Eu quero sentar e saber como é que foi isso. Foi bom? Não foi bom? Aonde foi bom? Aonde você errou? Como é que você achou quando o Duda veio, mexeu na tua coreografia? Alguém fala isso e ninguém para pra falar isso, né? Isso começa a me irritar, sabe? Boa tarde. Boa tarde. É. Nossa, sabe que essa é o terceiro D.
Essas duas salas, de fundo, eram salas de exatas, bioexatas. Você imagina aqui, os caras davam aula, todo mundo fumando. Os alunos e os professores. Oi, Jaqueline, muito prazer. Muito obrigada por nos receber, viu? Né? Nós já tentamos manter o prédio, né? Talvez não esteja do jeito que estava naquele momento. Algumas pequenas mudanças, né, Jovino? Boa tarde. Tudo bem? Prazer. E aqui era a sala do diretor-geral, do Josimar Arcângelo. Grande liderança, grande educador, né? Eu sempre vim aqui reclamar com ele, ele acabava me convencendo que eu estava errado e eu saía feliz. Na Martiniano há um racha, direção corpo docente. E ele chega num ponto que ele explode numa greve. Eu me lembro que havia uma reivindicação salarial, mas havia também um debate político muito intenso e um grupo um pouco mais radical de professores lutando pela hegemonia. Eu acho, inclusive, que foi uma greve muito, que causou muito trauma, porque ela era meio infantil, porque a equipe era uma ilha. E começou a surgir a ideia dentro desses professores que nós tínhamos que acabar com aquela história do equipe ser uma ilha. Na verdade, aqueles dirigentes da cooperativa eram patrões. Enfim, o coletivo se arrebentou, o coletivo de professores da equipe, cada sagrado. Aqui é tudo sala de aula, aqui é o terceiro colegial. Aqui é o terceiro colegial. Nossa, mãe. Você entra depois da greve, antes da greve? Durante, no comecinho. Quando eu vim para cá, eu fui entrevistada nessa sala aqui, pelo Maurício e pelo Rubão. Foi aqui, ó. É. E a outra é que eu ocupava. Há 40 anos. Há 40 a gente dividia esse espaço para uma entrevista. Quando eu cheguei, não tinha, assim, planejamentos de aula. Nós tínhamos lá professores brilhantes, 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 mas que não tinham essa parte pedagógica, vamos dizer assim, muito... Não sei se fala direcionada, não sei. E aí eu comecei a praticar uma pedagogia que eu sempre acreditei e professei, que é a diretividade, a coletividade, a intencionalidade. Fomos usando um dos maiores instrumentos de trabalho nosso, que é o planejamento, introduzindo a estratégia de projetos. Sempre com uma questão desafiadora, identificando conceitos relevantes. Né? Enfim, a gente foi pedagogizando um pouco a nossa prática. Sim, a gente descobriu. Era aqui, a mesa que eu ficava. Era uma mesa grande também, né? É difícil, é muito difícil, engraçado, é muito difícil. Não, mas é gostoso, né? Foi o que eu senti quando eu vi aquele chão ali. Lembro que cenas, era a época da ditadura, né? Sim. E que a gente pegou aqui, época da anistia. Sim. E eu tinha aluno, eu nunca me esqueço, tinha uma aluna que eu nunca tinha visto um sorriso dela. É muito conhecida, não vou falar agora o nome. A filha estudou na equipe também. Muito conhecida, enfim, nunca deu um sorriso. Um dia, escuta aqui. Abri a porta, falei, poxa, não é usual equipando bater a porta, mas foi ela, de vida. Até olhei e ela sorria até aqui. Falei, que linda você, nunca tive sorrir. Ela falou, Sônia, meu pai acaba de sair da prisão. Primeiro sorriso dela. Tchau, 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 menina, tchau. Tchau, tchau, tchau. Obrigada, filho. Você também. Tchau, vamos lá. Eu tô bem, hein? Nossa. Ai, vai parecer que dá uma coisa em mim, filhinha. Até ontem, era só a oposição que clamava por essa medida.
E este ontem não faz muito tempo. Até o início deste ano, nas esferas oficiais, jamais se pronunciava esta palavra maldita nos arraiais do governo. Eu tenho 52 documentos das entidades mais representativas deste país. Cada um deles condena o projeto do governo e pede anistia ampla, geral e restrita. Eu peço ao Congresso Nacional que promova a rebelião das consciências antes que venha a rebelião das massas. Era uma vez um rei e estava muito deprimido. Ele chamou um dia o cozinheiro e disse para ele: olha, eu preciso que você me faça um favor. Quando eu era criança, eu lembro uma vez que o reino do meu pai estava em guerra com outro reino. De repente começou a ter clarões, fogo. Minha mãe entrou no quarto, me tirou rápido da cama e a gente desceu as escadas correndo e a gente ouviu os gritos, a fúria, enfim. Pegamos uma carroça e fomos nos afastando do castelo, enquanto isso eu via fogo e brigas. E era uma noite escura e chovia e a gente adentrou dentro do bosque fugindo, até que a gente viu uma casinha. E dentro da casinha, enfim, tinha uma luzinha e minha mãe bate na porta e uma senhora abre a porta e convida a gente a entrar. E tinha uma lareira lá. E aí essa senhora ofereceu para mim uma omelete de framboesas. E o gosto dessa omelete, assim, ficou comigo até agora. Por favor, faz para mim uma omelete de framboesas. Se for tão boa como aquela, eu te dou o que você quiser. Mas se não for boa, eu te mato. Aí o cozinheiro falou para ela: olha, acho que você já pode me matar. Porque de framboesas eu entendo. Eu sei tudo sobre mexer ovos. Agora, aqueles outros temperos, né, que fazem parte, né, a tua angústia, o medo, o calor que você viu quando abriu a porta da chama, a acolhida dessa senhora, isso tudo eu não vou saber pôr na omelete, né? E essa é uma bonita história para falar do que é a experiência, né? E como a experiência deixa um sabor, deixa uma marca, né? Uma grande pergunta é a seguinte: precisa, num projeto, e fazer trabalho de campo? Eu preciso sair da sala de aula para desenvolver um projeto? Havia essas discussões com o Maurício, né? Você não precisa trabalhar com laranjas para falar sobre laranjas. Que o aprendizado é o acesso ao simbólico. E ele tem razão também, né? O trabalho que a gente começou a fazer de geografia, ele estava em disputa ali também. Isso que é uma escola, isso é um currículo. O clima cultural e político que você tinha no final dos anos 70 não tinha mais nos anos 80. Né? Era o começo da abertura.
Então tinha que inventar uma nova escola. Se a escola nos anos 70 era um espaço de, que absorvia boa parte da experiência dos jovens na sua vida pública, né? A experiência cultural, a experiência escolar, a experiência... Ali nos anos 80 não precisava mais. Para ser eficaz, é preciso encontrar um gesto coletivo que se explicite com mais clareza na intencionalidade educacional. Por isso os projetos foram muito importantes. Depois tem solo, vegetação e clima, não é isso? Aí você tem Cananeia, né? que é para mim é o ápice. 120 alunos, 4 ônibus. Aí eu acho eu sou apaixonado pelo o mar como um relógio natural, né? Então, as marcas do tempo, pelas ondas do mar. Falar que nos campos a gente cria nosso óculos conceitual. Aí você pega o seu óculos conceitual e vê aquilo e fala, nossa, é isso que tava no texto, é isso daqui que tava aqui. Que a vida é meio absurda. O senhor não pode tirar o que é meu. O abismo está aí aberto. E ficou 100 dias sem chover. Chega de papo furado de que o sonho acabou. A vida é sonho. Significa que eu plantei bastante orquídeas em volta do prédio. Se não pagar, greve. Por crimes praticados contra populações periféricas. A gente não pode deixar as terras só porque apareceu uns donos e dizendo que as terras é dele. Danada, eu vim aproveitar de minha fraqueza. Ficava muito emocionada quando, na época das greves de 79, a gente não tinha televisão, né? Mas eu escutava no rádio. Você já foi peão? Não. Tinha ainda, eu peguei assim, pronto. Acho que é. Ou não, vou conseguir passar. Não, cara, meu, aqui, ó. Essa é a rua Cabo. Ela fazia essa curva aqui. Onde tá o ônibus aqui? Aqui era o muro da escola. E aqui era o muro lateral. A quadra ficava aqui. Então. Onde é que era? Ó, a única coisa que resta do equipe é aquele muro ali, que era do projeto Sem Muros. Não, mas que a entrada da escola ficava pra onde? Aqui, pra onde lá, tem esses ônibus lá. Amarelos. Ficava a entrada? Isso. De frente? Exatamente. Gente, vocês não estão entendendo. Era uma escola, aí tinha casinhas do lado. Tinha a senhorinha que morava, como era o nome dela? Dona Lourdes. A Dona Lourdes, a barraquinha de pastel. Nunca tinha voltado aqui. A
A Capri era aquele lugar deliciosamente precário. É o oposto de tudo que se hoje pensa na educação particular. As pessoas pensam em campos lindos, em lugares incríveis. A Capri era um barracão. Após instalar filiais na Vila Pari, Vila Socó e Paraisópolis, a rede empresarial de escolas Equipe acaba de comprar um lote de 3 metros cúbicos no Rio Pinheiros, junto à Aquaremo, que agora se restringe ao pedaço que vai da Ponte Eusébio Matoso à FEPASA. O Equipe pretende tornar esta sua nova sede, pois é um local agradável, arborizado e de fácil acesso. Conhecido popularmente como Ceará. Eu estou aqui há mais de 25 anos e todo esse progresso aqui, essa mudança eu acompanhei. Na época que fundou aqui o buraco do metrô, eu estava aqui. Você tinha alguma relação com o colégio Equipe, com as pessoas que estavam lá? Com o pessoal, conheci o pessoal que trabalhava lá, né? Dona Lourdes, que era moradora também aqui, morava vizinha à escola lá, o colégio Equipe. Teve aquele negócio, fui a... Ouvi um barulhão? É, um barulhão, a terra tremeu e a poeira subiu e aí ficou todo mundo, sabe, em pânico, os operários pulando o muro, os operários da obra, os moradores também aqui da rua Capri saíram correndo, foi um negócio meio feio, nunca vi coisa igual. Você lembra o que tinha aqui no terminal do ônibus e do metrô antes de construírem? Essa parte aqui antes do terminal? Isso aqui não tinha nada. Não tinha nada, era um vazio. Um vazio. Era um final de ponto de ônibus e só tinha uma estação de trem. E a escola habitava esse lugar. Então aquilo pra mim era uma coisa de vida muito legal. A gente chegava de manhã, aqui tinha aquele cara vendendo espetinho, tinha o boteco da esquina. E o Equipe você podia entrar e sair. Eu vinha de uma escola que a gente não podia fazer isso. Foi uma primeira relação com a cidade real, no colegial, que eu ia de bicicleta ou pegava ônibus, que eu tinha liberdade de andar. Tinha uma coisa ali de uma autonomia, de uma ocupação de todos os espaços. Tinha uma sensação de liberdade que era tão oposto daquilo da onde eu estava. Acabado de chegar no Nordeste em 84, a escola inteira, juntando que era o colegial, que seria o ensino médio, né, e mais o ensino fundamental, tinha 80 pessoas. Então, realmente, todo mundo se conhecia. A diferença de 84 para 85 é muito grande. 84, a equipe tinha 80 alunos. Em 85, ele vai ter o dobro de alunos. Então, aquela ideia de que era uma família, que estava todo mundo junto, não sei o que lá, ele vai se modificar para uma questão de uma tensão racializada muito grande. E as pessoas, maldosamente ou intencionalmente, perguntavam se a gente era primo, se a gente era parente. Aí a gente começou a lidar com isso do lado positivo e falar, sim, a gente é parente. The Family era como a gente se chamava no Equipe, os alunos negros. Era uma rede que se afirmava exatamente num parentesco que não existia consanguíneo, mas um parentesco na situação de ser negro num colégio só de brancos. A impressão mais forte que eu tenho, e que é uma coisa que eu carrego até hoje, onde a afetividade era o que pautava os encontros, as discussões, o respeito à escuta do outro. Eu vou apresentar para vocês os professores. Esse é o Nelson, de Educação Física. O William, de Inglês.
letrina Zé Maria de Matemática. E Fabiana, professora de sanduíche natural. Com vocês, a banda dos professores. O festival daqui foi o primeiro lugar onde eu subi num palco para cantar, assim. Eu acho que foi também meu primeiro contato escrevendo poesia. É um colégio onde eu pude experimentar, contar para os amigos que eu era gay. E que, enfim, são coisas que acabaram se tornando fundamentais para quem eu sou e para como eu me explico para o mundo, assim, né? O maior presente daqui, aquilo que veio e vem para mim até hoje, era a imagem que eu tinha de ver aquelas pessoas ali que se dedicavam ao ofício do ensino de um jeito muito maior do que ir para o trabalho. E isso é para mim uma referência até hoje. Tenho uma memória viva da última prova dada pelo Maurício Mojunic, prova de biologia. Ele ditava as provas, né? A gente recebia a folha e ele ditava as questões que a gente escrevia as questões. Então tinha as questões sérias, começava com as questões sérias, a mitocôndria, alguma coisa assim, sistema reprodutor da minhoca, né? Mas depois vinha coisa, tinha uma questão que era sempre viva o Corinthians, né? Tinha uma que era pau na máquina. Mas na última prova do terceiro colegial, ele colocou, depois de todas essas que eram de brincadeira, veio a questão assim, como foi a sua vida na equipe durante esse tempo? Passei a prova inteira respondendo só essa questão e chorando enquanto respondia e entreguei para ele. Eu acho que uma das coisas que a gente mais precisa no colegial é de gente que te dê a impressão de que a vida é muito boa, né? De que ela é um desafio a ser conquistado. E alguém que te dê essa dimensão, assim, de que vai valer a pena esse mergulho, é o mais importante. Tipo, quando você tropeçar numa pedra, daí num outro dia que faz muito tempo, tropeçar de novo na mesma pedra, daí você lembra da primeira vez. Tire teu sorriso do caminho, que eu quero passar com a minha dor. Hoje pra você eu sou espinho. Espinho não machuca a flor. Eu só errei quando juntei minha alma à sua.
O sol não pode viver perto da lua. Por exemplo, a gente fez coisas bonitas, como... Seu auditório. E aqui tem um mapa do Brasil de 54. Aqui talvez tenha sido o melhor lugar que a equipe ocupou como escola, mas ao mesmo tempo era o pior lugar para se ter uma escola, né? Porque essa rua aqui é só de acesso para ponte, né? Ou para marginal. Então, aqui a escola veio grande da Capri e foi diminuindo, diminuindo, até quase falir, até quase fechar. É legal por causa do prédio. É. Legal por causa do prédio. Agora, em termos de escola em si, péssimo, porque não tem comunidade. É difícil você fazer escola sem ter uma comunidade em volta. Porque aqui são poucas casas que são habitadas, no caso, tem a Marginal e o Jockey. Então, fazer escola fica difícil. Essa é uma área que foi tombada. Toda essa área aqui do Jockey é uma área que está em discussão o que fazer, mas esse prédio não pode ser modificado na sua estrutura externa. Ele pode sofrer alterações internas. E o que vai ser aqui? A gente não sabe. É um prédio muito interessante. Embora ele tenha uma característica meio de vigilância, né? Ele tem aquela coisa toda voltada para um único centro. No centro você vê todas as salas. Acho que tem uma característica que eu vejo até hoje assim, na escola. Os alunos se sentem muito donos daquele espaço, seja ele qual for. Eu lembro muito da gente nesses tempos e nesses espaços extraescolares. Então, os ensaios, por exemplo, com chá de cadeira aconteciam à tarde. A luz é diferente no prédio, o ruído é diferente. Chegava em volta de meio-dia, 10, meio-dia, já começava o berimbau, começou, e a gente ia chegando, entrando na roda. Era um cinema, era um teatro e um cinema. Aqui em cima ficavam os projetores, dois projetores que funcionavam ainda a carvão. Eu gostava muito do teatro da escola. Era um lugar bem de refúgio, assim, porque era o lugar mais quieto da escola. Então, matar aula era no teatro. Nós vivíamos uma escola que era uma escola aberta. As pessoas podiam entrar ou não entrar, assistir aula ou não assistir aula. Isso não é qualquer coisa, isso é um marco da cultura da escola. E ela obriga uma certa ética, a construção de uma certa ética, que é a da responsabilização das pessoas por suas escolhas. A gente começou a ser cobrado que essa liberdade não era bem usada. Será que todo mundo aqui precisa de liberdade? Eu preciso. Eu preciso. E o que é liberdade? Liberdade é ficar solto. Eu sinto que, por exemplo, o fechamento do portão, entre outras coisas, gera uma infantilização maior das relações. A escola tem que acolher numa ética, que é a ética do espaço público.
E se ela tentar reproduzir a ética da família, ela vai impedir o crescimento dessa pessoa, porque há limites que a família não pode dar. Só a experiência do espaço público dá. Razoavelmente organizado, faltam alguns aspectos a serem completados, e eu não sei, gostaria que pelo menos 3 ou 4 pessoas rapidamente colocassem para nós. Então, eu achei assim, uma coisa interessante, na medida que ficou dentro da mata, todo mundo falando alto e sem perceber, estava como se estivesse dizendo para outra pessoa que estava com a sua tarefa. Então, pessoal, nós vamos começar essa plenária no dia de hoje. Se a gente for na página 11, tem um negócio engraçado, 10 e 11. Olha esse prédio. E antes era o Desoazô, que era uma escola muito tradicional da época. Era escola de freira. Escola de freira é só das pessoas mais ricas de São Paulo, era uma escola só para meninas. Daí vira uma equipe, fica lá e... Você pega o padrão da equipe na época, era um pessoal de cabelão longo, barbudo, com violão, chinelão. Então, assim, você faz esse exercício. Imagina o pessoal do equipe nesse prédio, no jardim, negócio refinadíssimo. A gente discutiu muito como os lugares onde a equipe passou, eles ficaram depois que a equipe foi embora. Então, gente, tipo, ó, Bento Freitas, eu fiquei chocada como tá a escola agora. Tá destruída, tá completamente abandonada. Proporam que a gente fosse entrevistar as pessoas da estação pra perguntar o que elas lembravam da época do equipe, lembravam do acidente. E ninguém sabia nada. Do equipe, assim, ninguém lembrava. Eu fui conversar com os taxistas e eles começaram a duvidar de mim, assim. Eles falaram, não, aqui não tinha nada. Aqui tinha uns camelôs, não sei o quê, mas não tinha prédio, não lembro disso, não sei o quê. É, eu acho que a gente fica pensando muito no prédio e tal, mas a proposta pedagógica, eu acho que ela é até mais interessante do que antes. Porque antes era isso, o Hélio lá falou, o primeiro ano que eu estudei na equipe era mó várzea, a galera ficava mais na escada do que na sala de aula, sabe? Aí agora o prédio é um menor, com certeza, e tal, mas o projeto pedagógico é muito mais bem pensado, assim, e leva em conta o que a gente fala cada ano, a gente fala coisas diferentes, eles vão tentando aglutinar isso, leva em conta tudo. Eu acho que isso é interessante da gente pensar, assim. Um dos problemas que eu sinto, assim, é que na maior parte das vezes eles não estão, eles são satisfeitos com os seus 50%, tá ligado? Eles não estão querendo o seu 100% em alguns momentos, assim. E eu acho que isso é muito... Eu acho que isso é um grande problema, porque na maior parte das vezes você fala, bom, se eu não preciso dar o meu 100%, por que eu vou ficar me cansando com uma coisa que não precisa disso, sabe? Eu acho que, Júlio, assim, pensando agora, assim, mesmo no que você falou,
dessa questão de não dar 50% para a gente poder dar os outros 50% para outras coisas da escola. Tipo, não é concentrado no vestibular, mas tem um monte de projeto, tem um monte de atividade, aulas extracurriculares, um monte de coisa, que são coisas para você pensar fora da escola, porque é uma escola que não é só a escola. Vocês lembram do Vinícius do ano passado, do terceiro? Ele me falou um negócio que me marcou muito, que foi tipo, eu tava chorando assim, falei, meu, não sei nada disso, não aprendi geometria, sei que lá, não aprendi gramática. Ele falou assim, meu, é verdade, mas pensa que nisso você pode estudar depois, mas você não vai poder ir pra Cubatão depois. E aí me deu aquele negócio assim no coração, sabe? Tipo, prioridades, assim. O que vocês acham que permaneceu? Boa tarde! Olha, nós vamos iniciar agora a nossa conversa na aula ordinária. Então eu queria convidar primeiro cada um dos grupos, né, para apresentar as respostas, né, que vocês fizeram, as reflexões que vocês fizeram a partir dessas duas perguntas, que são o que você aprendeu sobre a história do Equipe, né, e pelas situações vivenciadas pela manhã, o que você acha que mudou e o que você acha que permaneceu ao longo desses 50 anos. Olha para trás. Que estudaram nesse prédio? Não sei, pensei muito nessa questão da memória afetiva que todo mundo tem com a Equipe, desde os fundadores até de quem entrou agora, que se sente meio, sei lá, parte, assim, olhar o Equipe como extensão da casa e dos amigos. E um espaço de resistência, um espaço... Espaço e arquitetura se desenvolvem com o jeito da educação. Liberdade para falar, expor nossa sexualidade também. Esse espaço. Posso falar um negócio? A gente se prende muito realmente ao passado da Equipe, só que isso vem de outro contexto histórico. Eles estavam num contexto de ditadura, assim, e a gente pensa que, tipo, hoje em dia a gente não faz mais isso. E até caberia, assim, a gente até conseguiria se a gente se mobilizasse pra fazer, mas a gente tá numa posição muito confortável hoje em dia que a gente não tem essa necessidade de se expressar, assim. A questão política. Um problema no colégio. Você tá meio errado. Muda a liderança aí. Eu acho isso um ponto bem forte. O que você falou? Quase uma bolha. 68 era um abismo de tempo para trás. E a gente idealizava muito aquele tempo de 68. Puxa vida, a gente vive num tempo meio morno, onde nada acontece. Bom mesmo era aquela época gloriosa, onde tinha repressão militar, e onde os estudantes iam para a rua, e onde tinham festivais. Tinha uma certa melancolia de geração da nossa, que eu não sei bem como é se vocês vivem isso hoje. Mas, pensando agora, eu anotei aqui, 88, 89, 90, esses anos em que a gente estudou no Equipe, que parecia que não acontecia nada, no meio disso caiu o Muro de Berlim e teve a primeira eleição para presidente no Brasil depois de mais de 20 anos de ditadura. E talvez a gente esteja vivendo agora um outro momento de virada de página da história, super importante. Ainda bem que vocês estão no Equipe, porque é um bom lugar para poder debater e entender essas coisas. É simbólico, sem dúvida, né, que o Equipe esteja comemorando 50 anos num momento de recrudescimento de um cenário que não é legal. Mas, ao mesmo tempo, veja, é nesse cenário de recrudescimento do que não é legal, como até foi lembrado aqui, que já teve gente que teve até inveja, né, de momentos mais nefastos, que o fogo também pode se organizar. O fato do Equipe ter atravessado o tempo, atravessando o espaço, me parece algo, do ponto de vista pedagógico, extremamente rico. Essa errância, esse nomadismo, essa passagem por espaços nunca ideais, eu acho que deu ao Equipe uma identidade de fazer com que os alunos participassem de uma construção. É, que eu fico imaginando todas essas mudanças de prédio e o puta trampo que é mudar. E eu queria saber disso, né, da parte, meu,
física mesmo, de, ai, nossa, vamos botar tudo aqui, todo mundo. Olha, o equipe tá no seu casa 7. Conta de mentiroso, né? Mas é o sétimo endereço que a gente está. Nada contra a sede própria. Sede própria implica em grana. E sempre fomos, nós os antigos, incompetentes para ganhar a grana e comprar a sede própria. Eu preferia responder a fala do Remo dizendo: eu não vejo incompetência nenhuma. O que eu vejo é que o centro da escola sempre foi a questão pedagógica e educacional, né? Ela não foi uma escola que dedicava energia para a questão mercantil. O Remo falou que não está vendendo nada da equipe no Amazonas, mas devia estar vendendo, viu, Remo? Porque vocês têm muito o que falar. Acho que vocês não têm o direito de guardar a experiência de vocês para você. Desculpe falar, falo como cidadão. O momento institucional muito, muito difícil mesmo foi assim o final da Bento Frias. Quando a gente perde Maurício e está perdendo o aluno e o Maurício. Assim, uma sensação de que a gente não ia conseguir viver mais 10 anos, sabe? Então, acho que até era um jeito da gente conseguir sobreviver a pensar no projeto pedagógico da escola. Então, esse currículo das crianças, né, foi investido nesse momento, de maior crise da escola. Então, a partir daí que a gente começa a pensar nesse currículo mais longo, né, de crianças de 3 anos a 17 anos. Então, foram momentos de descobertas da prática com criança muito rico. Então, me lembro assim, de um desafio pedagógico muito grande. A criança faz a gente reaprender conhecimentos que a gente supunha que já tivesse lá, meio sedente, sabe, a gente se acomoda de algum jeito. Ela acho que desacomodou todos nós. Automóveis, atropelamento e fuga. Alvos móveis, atropelamento.
automóvel, eu lhe dirijo argumentos. Você digere alguns momentos, mas cola seus olhos ao ponteiro e... Qual o ponteiro? Ao vermelho. E qual o seu carro? Ao da frente, você diz a verdade quando mente. Porque amplifica a sua voz quando fala. Seu carro é irrefutável, mas as vias são inviáveis. Automóveis. Ovos móveis. Atropelamento e fuga. Automóveis, automóveis. Atropelamento e fuga. Ovos móveis. Aço certo, os ombros largos. Menos que atrás dos olhos brilhantes. De quem sabe. Quem sabe que sabe. Quem sabe que sabe. Sabe muito antes de cada fato. Você sucumbe ao aparato. Você já vem enquanto eu ia. Só que você não viu nada por lá. Ia. Ha! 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 Você dirige o automóvel. Mas eu dirijo o seu tormento. A minha lógica pedestre. Vai ser seu atropelamento. Eu serei o responsável. Irresponsabilizado. Ha! Automóveis. Atropelamento e fuga. Alvos móveis. Atropelamento e fuga. Automóveis, automóveis. Atropelamento e fuga.